Thank you.
Evaristo, seu Rabelo, Ana Maria César, Nelson Saldanha, Olímpio Ronaldo Neto, Antônio Correia de Oliveira, Geraldo Pereira, Chico Romero, Walter Papadinho Porto, Milton Lins, Margarida Cantarano, José Paulo Cavalcante Filho, Luzina Gonçalves, Marco Mota e Silvio Amigo. Presentes também o historiador Antônio Paulo Rezende, o professor de filosofia Inácio Estrida e os escritores Alexandre Santos, presidente da UBE Pernambuco, Geraldo Ferrari, Djanira Silva e Célio Monte. Aberta a sessão sobre a presidência da Acadêmica e presidente da Casa Fábio Rivas, pelo ex-secretário que fez a leitura da ata da sessão anterior, aprovada sem ressalva. Ainda pelo primeiro secretário Fulmini Espigueiro e pelo secretário-geral Gastão Paraíba foram lidas as efemérides. Iniciadas as comunicações de estilo, o presidente Fábio Martins solicitou que ficasse registrado em ata um voto de pesar pelo recente falecimento da doutora Maria Neise, esposa do acadêmico José Nivaldo, e lembrou a palestra prevista para no dia 9/8/2012, na ATL, do escritor e jornalista da Rede Globo, Dede Silvestre, com o lançamento do seu livro, A Felicidade é Fácil, e que para a mesma data, 9/8/2012, estava prevista a posse do confrade Cláudio Aguiar, do Instituto Arqueológico Histórico e Geográfico Pernambucano, atualmente presidido pelo ilustre confreiro da ATL, doutora Margarida Cantarelli. Atendendo ao convite, há uma solicitação feita na sessão anterior pela presidente Fábio Quintes para esclarecimento sobre um malicioso artigo publicado no Jornal do Comércio do Recife, por Deísio Vasconcelos, com o título de ouvir dizer, acadêmico Antônio Correia de Oliveira leu o recorte da publicação feita no Diário Oficial do Estado, do decreto número 1184, de 14 de fevereiro de 1966, do vereador Paulo Guerra, que declarou de necessidade de utilidade pública para efeito de desapropriação prévia da Avenida do Barros 1596, Bairro das Graças, Recife, Recife, para servir de sede à Academia Pernambucana de Letras, e da Lei número 6.532, de 19 de junho de 1973, que autorizou o Poder Executivo do General Pires atua a Academia Pernambucana de Letras, primeiro prédio da Avenida do Barros 1596. O acadêmico e seu amigo lembrou a necessidade de a Academia fazer, ainda neste ano de 2012, uma sessão alusiva ao centenário do livro meu, a poeta Augusto Zara. A seguir, o presidente Fábio Quintes passou a palavra ao conferencista do dia, historiador Antônio Paulo Rezende, que propôs uma palestra intitulada História. Nesse mesmo ano, 1985, 12 de agosto, palestra do acadêmico Lucino Valerão Filho sobre a atualidade de Vitor Hugo, 100 anos depois de sua morte. Em 1996, palestra do acadêmico Amílcar Dória Mato sobre estrutura do corpo. Seminário sobre vida e obra de Raimundo Carneiro. Eu pediria ao acadêmico Raimundo Carneiro que tomasse assento aqui à mesa, ao nosso lado, por favor.
todos os presentes, aos meus queridos confrades e confreiras. Sertanejo, menino pobre, décimo filho de uma família numerosa, 11 filhos, Raimundo Carreiro fala da criancice com ternura. Chega a afirmar que a sua vida parou na infância. Em toda brincadeira, repete, que não sabe por quê, mas na meninice passava os dias quase sempre de castigo, na loja do pai, loja que vendia tecidos e chapéus. Lá descobriu caixotes de livros que pertenciam ao irmão. Então, para distrair-se, começou a ler o material ali guardado. O pai permitiu sem problemas a leitura, porém recomendava com veemência que devolvesse os livros ao mesmo lugar, porque o irmão viria buscá-los. E assim deparou-se com Ibsen, Shakespeare, Bernard Shaw, Dostoiévski. Era o começo de um amor duradouro no meio da literatura. Um começo proveniente da tragédia do menino de Deus. A morte precoce da mãe trouxe-lhe, entretanto, uma intensa tristeza. Quebravam-se as primeiras e profundas ligações afetivas. Sem dúvida que a dificuldade do sertão e a perda prematura do avô materno interferiram na sua cosmologia. Afinal, o mundo era o sertão, o semiárido, a seca, as dificuldades, a curva sazonal e o ciclo semi-fechado. O afeto maior, a proteção da mulher pequena e doce, sua mãe. E o menino adolescente, traumatizado pela soma dos obstáculos que o visitaram nos 20 anos, soube concentrar os desacertos da vida na escrita, canal de libertação. Na verdade, ousaria dizer que Carreiro lida com os contrastes do humano de maneira irretocável. As ambiguidades, as antinomias, as dimensões de oposição, o feio, o bonito, a nobreza ou a miséria dos sentimentos configuram uma humanidade que lhe brota do hino, tal qual o grito abafado na canoa. Seus livros trazem uma dialética permanente entre a dor e o risível, como se traduzissem em viva voz a alma de cada um. Portanto, a alma universal. O que muda são as aparências. Modelagem da cultura, forma de expressar as emoções, diferentes travessias de um tempo que se fez história. Somos todos iguais, coetâneos ou conterrâneos, se falamos uma mesma época. A literatura de Carreiro abraça essa humanidade, alegre, melancólica, feliz ou soterrada pelos próprios dilemas. Não corresponde a uma escrita passiva, porém plena de altos e baixos, com sinuosidades, curvas, becos estreitos, dias ensolarados, noites sombrias. Os paradoxos se fundem à representação ficcional do sentimento trágico do mundo ao modo do pensador espanhol Miguel de Unamuno. A fatalidade, o sofrimento, o desespero perpassam as páginas de seus romances, a carimbar o que há de genuíno no retrato mais contundente do mundo. Trechos fortes, duros, sem eufemismos, a indicar que a realidade e a ficção andam juntas, ou talvez a realidade venha a ultrapassar a própria ficção. Mulheres frágeis aparecem nos seus enredos. Sua obra se revela por ele de um labirinto linguístico a incursionar na ironia, na comédia e na tragédia do que é a vida. A primeira manifestação artística do escritor Raimundo Carreiro foi a música,
hospital ainda nessa aldeia. Tal fato auxiliou o uso sonoro das palavras, as movimentas na hora certa, os toques vibrantes, ou às vezes a menos, acompanhando uma partitura composta de notas graves e agudas. A dinâmica literária se faz entre os jogos recônicos e a exterioridade do mundo. Não há como apartar o singular do plural. O um existe projetado no coletivo. Entre o eu e o nós, explora a soma da humanidade. É isso que o autor quer pintar. O mundo dos seres equipes e aquiles. Sem limite de fronteira, apenas o continuismo da perspectiva antropocêntrica. Místico, profundamente místico. Tão místico que carrega no bolso o texto, sinônimo da sua visão transcendental. Para ele, a Bíblia consiste no ponto alto da literatura. Tão místico que intitula um dos seus livros Minha Alma é Irmã de Deus. E não se furta a afirmar que vivemos num mundo esteticamente derrotado, na medida em que os valores se inverteram. Lembrando, naturalmente, a decadência do Ocidente que espera. Os enigmas transitam em toda a sua literatura, como, aliás, não poderia deixar de ser. A literatura se acumula de enigmas, entre linhas quase em alto relevo, de modo a produzir um caleidoscópio de visões, a semelhança da vida, próxima do imponderável e do factível, ainda que abarrotada de indagações sem respostas. Um escritor escondido por trás do silêncio e da eclosão dos sentimentos. Eclosão, vernáculo que ele é caro, porque explicativo, segundo ele, da força criativa de um autor. O que dizer que o amor não tem bons sentimentos? Título arrebatador, sem a menor coerência diante de infundadas reações. Assegura que quando a mãe morreu, tudo morreu. Da dor suprema lança-se os transbordamentos plásticos da palavra escrita. E a palavra escrita, diga-se, como fruto de árduo trabalho, pois talento para carreira não existe, sim, o esforço hercúleo no ato de elaborar a frase, o parágrafo, o enredo. A inspiração é o resultado de uma austera e sistemática rotina. Livros e números, as sombrias ruínas da alma, a história de Bernardo da Solidária, somos pedras que se consomem e tantos outros, cujos títulos são verdadeiramente originais. Recebeu grande influência do movimento armorial e assevera ser Adriano Suassuna seu padrinho literário. Vencedor do Prêmio Jabuti, do Prêmio de São Paulo de Literatura, do Prêmio Machado de Assis e de tantos outros. Raimundo Carreiro não é um só. Nele habitam personagens vários, que vão se mesclando em multidões igualmente várias, para perfilar uma personalidade guerreira, inquieta, mutante, única, a arrogar-se no ícone que hoje simboliza uma das maiores referências da literatura nacional. Muito obrigada. Na figura emblemática de Ricardo Carreiro,
lugar de algum, porque até agora não havia muitos escritores que vinham do Nordeste, fortes escritores do Nordeste, que ainda portanto uma figura emblemática do que era se produzir literatura nesse momento. Fica profundamente escandalizado, porque na mulher de São Paulo, quando numa entrevista me disseram, em forma de orgulho, a Cadu Carreiro é um dos excelentes escritores e jornalistas contemporâneos, e jornalistas me incomodou. Me incomodou porque eu só posso considerar a Cadu Carreiro regionalista como eu queria considerar um profeta regional. Os grandes profetas bíblicos são profundamente regionalistas e universais. Então, nesse momento, é reviso a Yolanda em entrevista com o próprio Carreiro, disse que é isso muito bem. Sim, talvez regional, mas o regionalismo tradicional se resolvia na horizontal, na paisagem. O que Carreiro vai fazer é resolver o regionalismo na vertical. Ele está profundo. Fica legal assim. Então, uma concepção bem rápida de regionalismo é que o regionalismo anterior, aquele que vinha de 30, se resolvia na paisagem. Era, portanto, um regionalismo horizontal. O que Carreiro inaugura é um regionalismo absolutamente vertical, que aprofunda, que vai resolver o problema do regionalismo num aprofundamento interior, na angústia, na culpa. Então, já está aqui absolutamente os índices, já estão aqui os índices para um exótico, para uma visão de fora. Né? Então, o Félix Gurgel, por exemplo, já, no prefácio do Espelho, aliás, diz isso muito bem, procura desesperadamente na própria, no seu próprio erro. Ora, esse aprofundamento do desespero, da dor, da dúvida, do descarrego, é que é, de fato, uma coisa um tanto peculiar e estranha para nós. Ele inaugura, não posso dizer inaugura, ele cria não só o novo, porque o novo tem um reconhecimento imediato como o antigo. O que Carreiro faz não é assim, é o novo, é o estranho. É uma temática de verticalidade do personagem, que é até então pouco visto. Faz uma leitura das figuras bíblicas, que eu digo, isso aqui é um chão regional, o suporte é regional, mas outro Carreiro se espalha com uma temática que é absolutamente impermanente e universal. Ainda que a leitura da Bíblia do Carreiro seja a Bíblia do Carreiro. A leitura que ele faz é uma leitura muito peculiar, muito mais ancorada na angústia, no desespero, enfim, uma espécie de leitura projetiva de um desespero interno, todo dele. Mas é claro que a Bíblia é imaginável do que o desespero caído. Em Eclesiastes 14:2, Carreiro certamente não é parte do lado, se diz assim, feliz o que não se condena. Que não perdeu a esperança. Os personagens de Carreiro são absolutamente contemporâneos, porque eles são desesperados. São absolutamente não contemporâneos, porque eles resolvem não a graça pela gravidade da culpa. Falta, portanto, um distanciamento da ironia de Carreiro. A ironia não é um limitar, quer dizer, os seus fatos. Mas a literatura dele é de um peso, aquele peso dos grandes valores humanos. Tá? Então, é um regional, mas com recuo. Eu acho que Carreiro é uma espécie de Dostoiévski, e surdo e sensual, eu não diria aqui Satã, absolutamente, mas enfim, que tivesse interiorizado essa sensualidade brava, acho. Carreiro é uma mistura de duas coisas graves, de uma sensualidade absoluta, arquiniana, e de uma necessidade de ancorar valores que é absolutamente, eu
tinha. Então, uma espécie de passado, vapor, e ao mesmo tempo, vapor. A busca do absoluto, por exemplo, do passado, é uma diretriz para entender melhor o carreiro contemporâneo. Certo? Aquele que aposta tudo, seja no deboche, seja na mística. Mas os dois têm em comum a busca de um absoluto, que às vezes se resolve pela direção de um Deus. Mas o extremo do erótico resulta no divino. O extremo do divino só se diz interiorizado. Então são dois recursos que se aproximam de mim. Aí eu vi um pouco isso aí. Quer dizer, desde que somos pedras, ele deu puro, como é que eu posso dizer isso? Ele saltou a cancela armorial e minha alma e meu Deus também. São dois romances que eu considero fulcrais e, ao mesmo tempo, definidor de arte. O Carreiro poderia ser um autor bem comportado na esteira armorial a partir de Somos Pedras que se Consomem, que ele tem uma técnica literária completamente diferente, uma técnica de romance, que vai tomar como índice o melhor da experiência contemporânea. Aquilo ali realmente é um marco de experimentação. E o mais contemporâneo, ele toma exatamente essa cacofonia contemporânea. Por isso é um livro limite. A obra Carreiro escapa dessa rapadura que espreita os que escrevem a partir de Nordeste, que achar que deve responder aos estereótipos do destino para ser absolutamente parecido por isso. É um maracuco muito perigoso, é uma maravilha muito perigosa para quem escreve a partir do Nordeste, achar que deve responder à expectativa e não propor uma expectativa. É preciso uma temeridade enorme. Carreiro não se recusa. Então, sobre o local de Carreiro, prevalece o texto. Carreiro é um sertanejo da Bahia, absolutamente ancorado no seu tempo, mas ao mesmo tempo bem condenado com o mundo, com as experiências, com aquilo que está se fazendo, com aquilo que está acontecendo embaixo do mundo. Agora, nem pesa a gravidade. Temos só vontade de explicar sábado e dizer que não a graça. Certo? Os personagens do Carreiro contêm a graça. Aqui graça de tudo religioso, tanto de beleza, mas que é angústia, é a cultura, é alguma coisa, porque tem que ser isso, é realmente um lado mais cristão, quase trágico. Se fosse permitido a um cristão ser trágico, o cristão não pode ser trágico, um marxista não pode ser trágico. Mas enfim. Nesse momento, a sobrevivência da alma, minha alma em nome de Deus, os pedras que se consomem, são experiências que se juram discipuladas na espírita. É como se as minas sombrias da alma é como se fossem escritas como uma pena que Carreiro colocou no anjo do tempo. É um espírito absolutamente discipulado. É nesse sentido que eu acho que o estilo Carreiro é uma muito específico. E eu falo muito. O personagem Carreiro é um momento absolutamente lacônico. O Judas era lacônico. O Alcântara era lacônico. Esse laconismo é a busca de um essencial, que eu vou chamar de um outro assunto. É um estilo lacônico feito de frases curtas, incisivas, é de uma outra economia narrativa. É um momento mais feliz, eu acho, na obra do Carreiro, que eu tenho muito orgulho. Judas é um homem pouco falado. O Alfarenga também, claro. E o Alfarenga também é um personagem cuja expressividade está exatamente na densidade não expressional. Ele diz pouco. Ele não consegue dizer o que é. Uma crítica do excesso palavroso de nossa cultura.
nós sabíamos os meninos melhor que nós cantar na palavra. Mas a palavra é esse exercício de ficar com o vídeo, dançando, chamando o que não se sabe. Então, o personagem mais denso da carreira é justamente aquele que vai ficar humilhado na linguagem. O papel é a mesma tina do irmão Judas, inveja. E aí, o carreira aproveita isso muito bem para fazer uma. O esquema é simples, os sentimentos menos. Na literatura não há sentimentos simples. Certo? Seria assim, próprio talvez pensar sentimentos simples. O modo como o carreira trabalhar agora, aparentemente evidente, é que é surpreendente. Então, o esquema é simples, mas tratar de culpa, ódio, amor, perdão, a rigidez moral do romance regionalista se torna aqui tão sutil que a gente precisa de um romance cabe em qualquer quadrante. Não é necessariamente no sertão somente. Também, mas não somente. Pela sutileza com que ele trata esses sentimentos e que foge aquele modelo da moral mais ou menos convencional de nós outros sertanejos. Então é uma forma de reinventar o sertão e o contemporâneo. Isso eu acho muito interessante. O sertão, a acolhida ao silêncio do outro, mesmo quando se fala muito, é para acolher esse silêncio. E é fundamental que ele acolher exatamente isso. Quando alguém fala muito, está diminuindo o silêncio essencial. Para isso, a gente tem que sonar com peso. Sempre que o sertanejo está em face desse silêncio, é matéria como texto por excelência. A linguagem, numa parte, também abriga aquilo que a gente está supondo no outro. O que por onde está pensando? O que eu posso dizer a ela e que ela vai pensar em alguma coisa? Todo esse elemento é que eu falo até a conta desse por excelência. A lei da competência de nossas vivências, que é caminhar por sobre esses silêncios, o outro que a gente adivinha mal. É tão importante esse jogo nessas posições, as leituras cruzadas que a gente faz quando olha para alguém. Então, não sendo um romântico, o carreiro é. Talvez ele não escape um pouco a esse, não pode ter que ser educado, ele não escape um pouco a esse sentimento da coisa do peso, da coisa do mundo. A melhor maneira de dizer isso, o que é de mais trágico na escrita dos personagens do carreiro, é que ele não nasce. O personagem que vai até o final dessa busca do absurdo, tanto a Raquel, tanto a Barreta, tanto o Mimi, outros personagens, são aqueles que vão até o fim em busca que não sabem, mas eles vão até o final. Isso dá um peso, densidade humana muito grande aos personagens. E ele, é claro, é um conhecido do ofício. Então, quando Carreiro entrega o segredo da. Ele está dando provas de saber aquilo que está fazendo. É convidado, dá mais credibilidade. Eu fico com o pé atrás, eu desconfio das oficinas literárias, porque eu não tenho muito medo delas, porque elas dão a alguém, quando termina uma oficina, que elas têm todo. E ainda qualquer pessoa terminada uma. Qualquer pessoa terminada uma oficina se crê, a produzir um livro. E então nós temos muitos livros publicados, pouca literatura. Mas enfim, acho interessante, só queria lembrar que às vezes as armas de Aquiles só eles servem, não nos serviram nada, tá? Então é muito interessante porque Carreiro, não sei se ele ensina técnica de boas, mas ele ensina uma coisa fundamental que é o fervor da escritura. Então, muitos vão passar, alguns vão entrar aqui nesse encorajamento para o essencial de uma vocação, vamos dizer, né? E é o essencial da oficina. Certo? A literatura não se ensina nesse sentido de passar técnicas, mas o saber técnica de narrativa é fundamental para a alguém trabalhar esse técnico.
generoso, passar técnicas e depois da técnica um certo fervor crescendo. Mas os críticos, a pessoa está fazendo isso, não é isso, reconhecer essa. Eu acho que não está dando um passo como Carpejar, como o Lamei Pouco, que é o Zé Castelo, eles tocam esse ponto essencial. Mas se mesmo os homens, no entreveio do inseto entre a pagamento e a Mariana, o que ele faz também é uma lição de matéria ficcional. Eu nunca sei quando o Carreiro é melhor. 5 anos está fazendo, de quanto que é professor, o segredo da ficção, ou 5 anos está dando conta de que realmente é um mestre, quando querem usar a arte da segurança. São só duas macetas que eu acho ótimas. Seguindo a nossa opinião da segurança, eu queria tocar nesse ponto, se me demorar, obrigado. O que é o romance que mais me toca na leitura? Posso dizer dois do Carreiro, esses outros Carreiro. Porque um homem que desiste de si mesmo para outra pessoa viver, perder a vida, para conceber a vida, morrer, para ser a vida de Raquel, viver com sua estupidez e sua sabedoria, alegrar-se com sua alegria, é um amor muito importante. Eu acho uma loucura que a Carreiro empreende aqui. Um amor absolutamente incomum e que veio o absurdo. Alguém me deve perguntar, mas o amor, quanto amor, sempre não veio o absurdo? Mas enfim, a postura da Carreiro e o cabelo de Alvarenga são tão desprovidos de si mesmo que eles só podem estar à beira. Socialmente descobrindo, por bem descobrindo esse termo, só resta a eles o amor. O que significa? O amor só se encontra depois desse deserto, de deserção de si mesmo. Nesse deserto, o amor vai ser possível. No mais, há um contentamento do homem. Há um contentamento do homem. Mas que aquilo aponta justamente para essa coisa escandalosa, que é a possibilidade do amor. O absurdo, lá onde não se pensa. Esses são todos corridos tão magníficos que eles estão repletos. E estão repletos que é tão tudo esvaziado de si mesmo que eles podem encontrar o outro. E essa é uma crítica ao sentimento comum travestido de amor, que é uma coisa. O amor mesmo só vai vir, segundo o personagem Carreiro, depois de se esvaziar de só alguém completamente desprovido de si pode se dar. E esse amor incomum é uma história que é realmente incomum, porque há uma incandescência do amor vindo aos desprovidos. Nós sempre vamos ao outro carregado de nossa razão, de nossa lógica. A coisa mais escandalosa é pensar como amai-los uns aos outros. A nossa prática cotidiana sempre é amar os homens aos homens. Nós nunca amamos absolutamente o outro, mas falamos os mesmos. Alguém que fala o mesmo livro, tem mais ou menos o mesmo gosto, os mesmos filmes. No fundo, no fundo, é amar os homens aos homens. E aqui, Carreiro conta o amar os homens ao outro, porque esse mulher é absolutamente o outro. Essa mulher, essa menina, é absolutamente para ele, absolutamente outro. Mas ele teve clareza suficiente de alma de aceitá-la antes de compreender. Então, estamos no território mais forte possível do valor. Esse homem desconvido é um homem que tem. Machado de Assis. A
que a Rua de Machado de Assis vem no final da vida, que é uma pessoa sessentona que se apaixona, olhando para a casa, alguém que se apaixona por outra figura, sente que realmente tem uma atração muito forte, mas ela vai amar outra pessoa, uma filhada dele, mas ele tem esse desenvolvimento enorme de dizer amo, por isso não tem. É um dos raros momentos de amor na obra do Machado. No mais, a calcula, quem quer que calcula já ama menos. E aqui não, aqui é um não, por isso não tem primeiro. Então, para os meus colegas mais jovens na universidade, eu sempre aproveito esse período para fazer uma reflexão sobre o que pode a literatura. Onde a literatura pode fazer transcender as nossas exigências que a mentira sacrifica. Nós vivemos absolutamente afastados das nossas pequenas seguranças, das nossas pequenas certezas, até de um romance desse. Faz um abalo sismo em nossas certezas. Será que eu amo de fato? Então, eu queria lembrar que esse corpo social que a menina diz, incorpora, isso quer dizer para a carreira que não é bem assim, não. A universidade não tem mais esse impacto de alguém incorporar a teoria. Eles estão absolutamente distantes e mentalizam demais as coisas. Na universidade não se faz prova de inteligência, de sensibilidade, mas prova de memória. Então você toma determinadas teorias na universidade, o aluno toma as teorias e repete nas provas, porque é um excelente exercício de memória. Inteligência não. A inteligência é uma incorporação em si modificado além. Então quando essa menina toma uma teoria e incorpora literalmente, isso é tão perturbador quanto ela vai ter mais carreira, quanto uma transubstanciação. Ou seja, uma mensagem, eu passo isso aqui adiante, ou eu passo uma pedra adiante. Isso é uma informação que morre uma vez executada. Mas quando eu leio um romance perturbador, ou quando eu leio um grande poema, aquele poema fica em mim, aquele poema é incorporado. Eu, quando saio, sou parte desse poema agora. Então isso é transubstanciação no sentido mais translado também da palavra. São essas perturbações que o grande romance pode fazer. Então, é uma luz que só ilumina de fato a quem ama. Porque quem ama realmente luz. Diógenes de Tonel, ou ainda miserável, quase um bicho, acordando-se na dimensão humana. Alvarenga, vivendo nas ruas, quase um bicho. Mas, detendo essa coisa rara e preciosa que é ser iluminado por alguém. Então, isso é fantástico. O romance que hoje pareça tão de ontem que vem a reivindicar uma coisa absolutamente fundamental num mundo de valores tão medido. Então, essa raridade, não podemos chamar a dor a outra coisa que não aquilo que nos ilumina. Essa ameaça, quando a gente lê esses romances, do ponto de vista, não é moralizante. A carreira não tem uma moral. Se houver uma moral na carreira, é aquela que avança com a informação. Será que, se uma moral não faz parte ética, porque kantiano, isso deve ser assim. Como se mudar lições? Aliás, isso é uma lição para o carreiro. Mas ele deixa aberta as possibilidades. Então, é nesse sentido que há uma ameaça dos bons e dos justos que se voltam sempre contra os que buscam, os que pesquisam. E, mas quem serve? Valores, não é que
valores, vivendo de acordo com esses valores absolutamente autênticos. Talvez perigosamente autênticos, que aponta a nossa inautenticidade. Porque nós pensamos demais. Nós nos garantimos demais. Que é válido para você tocar por essa casa. Eu me lembro assim que o sexo que eu passei já, mas eu não tinha que não ir ao São os dois em conta essa solidão com a natureza minha. Eu vejo muito isso em carreira também. Eu sou então uma religião absolutamente linda. Nem realista, nem naturalista, mas a muito moralista. Isso eu diria. Com ressalva, o moralismo aqui no sentido que usa o 17. O moralista do 17 não é alguém que dá lições, é alguém que tenta, se aguenta, fazer análise dos comportamentos humanos. Esse distanciamento que observa o Recife, para que eu, o moralista, no melhor sentido do 17. Isso que ele é contemporâneo. E encontra no modo de dizer isso certa música articulada, um certo universo familiar. É por isso talvez que caiu o toque. E o leitor tem dificuldade de deixar esse texto. Ah, eu encontro isso com distribuídos meus que começam a ler, que eu telefono, como é que anda a leitura do meu carro? Ah, espera mais um pouco, eu estou lendo, não consigo deixar de ler agora. Eu não sei que hoje é maior para quem escreve. Para bem avisar o preço. Então, essa melodia que ele encontra, essas repetições, como uma espécie de modo que vai ver, ele encontra uma poesia do texto que prende o meu contemporâneo e me deixa fazer um contemporâneo feliz. Que essa geração nova leia, caiu um encantamento fascinado pela muitas das frases arredondadas, conceitos, estática e exames, arredondadas, procuradas, meticulosas e publicadas, no sentido de uma prosa que é uma prosa tomada por uma mão segura, que vai aos poucos articulando repetições, defeitos e tanta coisa. Para mim, tá? Peguei esse romance, porque esse é o mais desconcertante que eu tenho. Porque a parede nos conserva, Raquel atrai e Carneiro cumpre-se. Estilo é arte. A função de um romancista no mundo contemporâneo é de se substituir ao filósofo, que é instigar, fazer pensar a partir dos personagens e daí aguardar em nós o todos possível. Então, a
espaço para ele torna. Aquele que está aqui, depois que tem o romance, é o que aconteceria se nós chegássemos desconvidos ao outro? Aí é possível que o amor chegue. Mas é uma história toda vertical, impressiona pela lição de ser íntima, dolorosa, levando uma espécie de questionamento cruel e ruinoso, como só um segundo. O que acontece depois desse desenvolvimento? É só o amor. Só o amor é possível. Quem está inteiramente à parte do jogo social, só encontra ou essa rejeição total, ou essa falta completa do sentido, ou toca com essa coisa luminosa que é o questionamento de Deus, que é o que é a força. Fidando isso, eu dizer que o meu orgulho, porque eu me sinto um menor, pernambucano,
porque é assim que eu vejo Carreiro. O escritor nunca está satisfeito com a obra que ele está fazendo, muito menos depois que a obra está pronta. Carreiro busca sempre um novo começo, busca sempre responder às angústias que ele sente no fundo da alma. Uma angústia sertaneja, mas que também é um defensor do rival universal. Data de 4 de setembro de 1974, aproximadamente 6 meses, 9 meses da estrutura do seu primeiro romance, que ia ser publicado, A Extraverdade da Soledade do Sertão, com correspondência de Carreiro ao Luiz Costa Silva. Nessa correspondência, Carreiro já demonstrava sua angústia pela publicação da obra. O Luiz Costa, um acadêmico da Academia Brasileira de Letras, de Carreiro, aos seus 16 anos, querendo publicar sua primeira obra. Então, o Carreiro falava que havia publicado no Diário de Letras um artigo sobre a faca e o livro, que gostava muito, e comentava que enviava uma carta para saber se ele tinha recebido o livro que ele havia enviado. Então, Carreiro, ao longo desse processo, ele vai se angustiando até que o livro responde. Mesmo que recebeu o livro que queria publicar. Né? Então, Carreiro vai estudando ao longo da sua trajetória uma série de recortes que mostra toda uma estratégia também de um autor pelo seu reconhecimento. Carreiro sabia que não bastava mesmo de escrever a obra, mas que queria fazer estratégia para a sua divulgação. Então, Carreiro é um autor que ele vai elaborando a obra dele, passo a passo. Faz essa trajetória do regional para a literatura documentada e só ele para a literatura contemporânea urbana, mantendo sempre seus valores. Essas preocupações estão presentes ao longo das próximas décadas e podem ser percebidas tanto no esforço na construção da obra original como na pesquisa que ele tem para não se ater só ao estilo narrativo. Também fora da sua obra, as entrevistas que consegue, as palestras que realiza, nos arquivos que escreve. Carreiro revela essas preocupações, sinais de inquietação e fraqueza, com uma franqueza rara que os escritores. Valdir Costa viria dizer, no breve correspondência de Carreiro, que o romance era estupendo, porém cheio de ansiedade. É interessante notar que, mesmo no tempo publicado o seu primeiro romance, Carreiro já se colocava como um importante expressionista da sua geração. Ele tinha essa consciência do seu trabalho e tinha também o reconhecimento do nome de Mariano Suassuna, que foi um dos grandes incentivadores no início da publicação de Verdade e Soledade. Ele vem citar depois que Bernardo Soledade é um parentesco muito grande com um conto bordado. Ambos foram escritos em dois planos, com uma ligeira diferença. Bernardo tem suas situações mais bem definidas em várias ocasiões, eles se encontram para quebrar o fato da narrativa com a sua possível linearidade com a narrativa. No entanto, para que os maiores direitos dos trabalhos está justamente a identificação das raízes populares do nosso povo com as soluções fantasiosas que permitem o livro trágico como poético. E é justamente este aspecto que considero mais importante no meu trabalho como escritor, sem carreira na época. O livro foi abordado por Ariano Suassuna, porém uma nota do Jornal do Brasil dizia: pequena e estranha novela, onde se conta a história da mulher valente do sertão. O autor é sertanejo do Nordeste, cujo universo mítico conhece e cultiva. É como Dorival falou no início, Carreira era visto como um romancista regionalista, muito preso no Nordeste. Mas já havia encarnado a soledade, toda a angústia e todo o universo fantasmagórico que vai lembrar João
assinalando aí outro autor que vai fazer presente no seu governador de carreira, principalmente mais adiante. E outro determinado momento da pesquisa, eu encontrei referência a outro mundo sobre a segunda novela de Carreiro, que é A Semente do Sol, o Semeador. E ele volta a falar também muito. A outro mundo diz que há um Pedro Páramo, e também em Carreiro, na Semente do Sol, uma prosa poeticamente translúcida, uma espécie de contraponto que é o canto chão dos mortos. O autor da resenha afirmava em tom maior: trata-se de uma das mais belas sagas da nossa literatura. E como seu autor surge como romancista, terceiro criador, vem revalidar os processos da arte romanesca do Nordeste. Gilberto Freire, no lançamento de Bernardo Solitário, frisa que Carreiro tem forte virtudes literárias. Carreiro lançaria seu livro juntamente com a outra obra. O lançamento conjunto que Carreiro fez na Tatuca, que é Mata de Olhos. Falta de lembrar também que o Carreiro lança a sua obra e que tem muito a ver com Absalão, Absalão, né? A Semente do Sol. Sempre que ele faz questão de frisar que havia escrito o romance baseado na passagem bíblica de Absalão antes de saber da publicação do livro de Fogo. Por esse tempo, meu carinho, minha novela já estava escrita. Fiquei feliz. Absalão, Absalão é um belo romance, um extraordinário romance, mas não tem nada a ver com o meu carinho nesse momento. Porém, A Semente do Sol não teve repercussão tão forte fora do Pernambuco. E isso deixava o Carreiro angustiado, porém, ele continuava lutando pela sua escrita. Salvo uma anunciosa pesquisa e periódico da época, poderá se encontrar que ficou ali, talvez, alguma nova comentário sobre A Semente do Sol, com certeza. Carreiro volta-se em duas páginas de jornais para anunciar, no Repórter de 2003, que está escrevendo a segunda fase do baralho e seria lançado em seguida. A novela tem como temática a nostalgia da maldição e da violência, narrada através de um velho comissário de polícia, que antes de atingir o público, ladrão, criminoso, carcereiro e homem militarista. Mas se no seu livro anterior a temática foi um pecado, nesta novela o autor explora a culpa que vive no interior do segredo do homem. Nesse caso, nessa avaliação, tem Marcos Prado, né, no Diário do Mercado. A Noto João queria analisar o perfil do Gustavo César Neves, ressaltando que ele representa para a carreira uma comentária de implantário parece reclamar quem disse a quem aquele menino antes como afeto do que como causa. A segunda fase do baralho demonstra a tensão bipolar, aproximando com momentos onde se contrapõe tristeza e alegria, treva e vitalidade, sono e vigília, medo e vantagem, pobre e ternura. Analisou o César Leal, comparando Félix Gugel a Adriano Severo Pino, dono do Fausto com mais mundo, que deu sua alma ao diabo em prova da glória.
ao dizer que quem procura na ficção de carreira um momento leve de entretenimento, do certo se frustrará. Um argumento corroborado por meu professor Lorival Holanda, da porque os personagens de carreira não são deuses nem heróis, são pessoas como eu e você, todos eles com seu particular inferno e paraíso. Carreiro me viu um pouco na sua literatura em Viagem ao Vento da Baleia. Neste livro, Carreiro, mais a Casa das Artes, e também a Dombrelli, se estrutura de conflitos agrários do nosso tempo, mas não assume uma posição de ideólogo engajado. Ele nunca perde a sua liberdade, mesmo nos tempos escuros, na época da repressão militar. A Igreja, naquele tempo, é uma tolerância nesse momento, e a figura do padre Paulo lembra outro sacerdote que transita literária e teologicamente na tragédia do burguês de Otávio Faria, o padre Luiz. São homens que sofrem com seu tempo e identificam os personagens da ficção realidade, com uma porta de a justiça do mundo e procurando a base da vida. Então, nesse momento, né, Carreiro está preocupado com desdobramentos e com toda a angústia de vida nesse período difícil da vida nacional. A dimensão prática de Carreiro, Sousa Severa, é analisada também pelo Adriano Coller, do jornal Rascunho de Curitiba. Segundo ele, esse Carreiro, ele analisando a obra de Carreiro do ponto de vista texto, diz que Carreiro não investe para o Corre, já tem esforço passagens que vira sem fim para contar sua história. Se há algo no sertão que pode ter inspirado o autor, é na economia das palavras e dos gestos dos seus personagens. Tudo é medido, como tudo é analisado. Aqui a gente já vê a crítica conseguindo enxergar Carreiro para além do regionalismo. Maçã Agreste talvez seja um ponto de combinação mais forte nessa primeira fase de Carreiro, é quando a obra se desloca para o Recife e surgem personagens que estarão presentes nesta fase mais recente de Carreiro. Maçã Agreste é uma causa de inúmeros recursos estilísticos, grandecidade temática e núcleos mirantes, e as tragédias pelo espírito dos antigos. Devem levando reflexões profundas e a fragmentação do ser humano são os principais componentes para esse problema. Mesmo a lua, quando se esponta, nasce irrepossível e cheio de vícios. Não são aqueles vícios comuns às patologias próprias da lua, mas transformados em condições para a sobrevivência constantemente ameaçada. Então, esse universo vai estar presente principalmente nas últimas obras de Carreiro, como de Alma, da Irmã de Deus. Em Maçã Agreste já surge Raquel e Jeremias. Raquel que se entrega aos homens da rua e meio que tem o seu sonho. E nem o amante é feliz pela dispensa qualquer distinção amorosa. Carreiro, como autor também, talvez um dos melhores, que é tratado do Recife, do Turno. Isso se faz de uma forma magistral, se tornou para vagabundos, um livro de geração, que formou uma geração de leitores. Carreiro aproveita a estética pós-moderna, da fragmentação, e faz um meta-romance, traços fortes, inovadores em sua linguagem. Com citações, ódio, discurso sobre a beleza, causa, dor, a morte e a música, refletindo também sobre a arte do romance. Sinfonia para Vagabundos é um livro de escrito ferido, indignado e revoltado com a sociedade, na verdade, a cidade que eu acolhi. O cenário é o centro do Recife decadente, degradado, miserável, com miséria que é também humana. Essa obra
cada vez mais marginal da própria cidade. O Recife deixou de respirar, deixou de viver. Ali, por onde a Língua Sérgio do Sábado, o principal reduto da inteligência de Pernambuco, e se perdeu nos mares de Boa Viagem e nos altos edifícios que hoje tornam uma cidade caótica. Rivaldo Pereira, no blog Campo Literário, ressalta que o romance Somos Pedras que se Consomem traz uma caixa pesada e sadia em volta das portas. Carreira deixou seu escritor apenas angustiado para ser um artista e ser humano criado em sua dimensão metafísica. Fazer sua própria leitura do texto que resolve degustar.
sem pretensões de defender teses, escrever artigos, ensaios, apenas partilhando impressões sobre a criação de personagem escolhido e o texto de Carneiro provoca em mim. Sobre a Varenga e sua gênese, já no texto impresso e publicado, penso no rosto e na sombra, que é como Carneiro diz que o personagem nasce. Nasce sem nome, porque o autor ainda está procurando a voz narrativa. Para que tenha uma voz, necessita de uma identidade. E o nome, que pode até não vir, que pode mudar ao longo do processo criativo, comporia, assim, uma identidade psicológica. A primeira vez que entrei em contato com a Varenga foi na leitura de Massacre Este, romance publicado em 1989. Lá, ocorreu que das sombras de Vincas Borba pode ter começado a se esboçar o rosto do personagem. O romance de Machado de Assis conta a história de união, ingênuo rapaz que se torna discípulo e herdeiro do filósofo Vincas Borba, personagem do romance anterior, Memórias Próximas Pachutas, e que, sendo enganado por seu amigo capitalista Cristiano e sua esposa Sofia, paixão de união, vive na pele todo o fundamento teórico do humanitismo, filosofia fictícia daquele filósofo. Mas o que teria a Varenga a ver com essa história toda? Em Massacre Este, a personagem Sofia, assim como Sofia é a esposa de Cristiano no romance de Machado, lá na página 52, dirigiu-se ao atendente e pediu o romance Vincas Borba de Machado de Assis. Agora estava disposta a ler. Refeita, sentia que não teria medo das palavras. O peão ficava enseada. Eram 8 horas da manhã. Quem o visse com os polegares metidos no cordão do chambre, à janela de uma grande casa de Botafogo, cuidaria que ele admirava aquele pedaço de água quieta. Mas, em verdade, vos digo que pensava em outra coisa. Rodejava o passado com o presente. Que era, há um ano, professor, que é agora, capitalista, na página 53 de Nossa Creste. Com a referência, apareceu-me, Cabelo prepara o surgimento do personagem, e na página seguinte, começa a chegar como uma espécie de pressentimento da presença nascente, do ponto de vista da personagem Sofia. Foi quando Sofia observou que, junto à porta, estava um homem. Assim, nesse momento, um belo coadjuvante, um rosto nas sombras, um homem, apenas um homem, e vai aos poucos ganhando com todos. Não exatamente um homem, desses que parecem afoitos e que nunca atravessam a meia-idade, acompanhando os ousados de prostitutas, mas um velho. A Varenga começa a ser criada de maneira direta, através do olhar de Sofia. Aqui já uma leve alusão, ainda velada, à relação entre a Varenga e a Raquelica, acompanhando os ousados de prostitutas. E só com o desenvolvimento da narrativa vai ser desvendada. O personagem agora não é mais apenas um homem, é o acompanhante de uma prostituta, e a essa altura de sua construção, enquanto personagem, um velho. Rigorosamente, um velho. Vestido num terno azul, sem gravata, um bigode raro e engrandecido, cabelos negros pintados, bem penteados, corpo. A Varenga vai se delineando. Aos poucos vai começando a sair das sombras. As rugas, apesar de tudo, podia ver as rugas. Não escondiam a velhice. É o olhar de Sofia construindo, com delicadeza, a personagem, dando algumas leves pinceladas de um perfil físico, que já deixam transparecer um pouco do perfil psicológico do homem. Na página 55, Sofia lembrou-se do romance de Machado de Assis, e era como se todos ali tivessem os olhos e os sentimentos de Rubião tentando decifrar. As reflexões de Sofia sobre Rubião ficam em suspenso, enquanto testemunha o depoimento denso e a reação de Jeremias à revelação de Raquel e que resolveu ser prostituta. Até agora, o personagem vem sendo revelado, apresentado com características físicas, um perfil estático, quase um retrato, então, da Sofia. E a idade, são as roupas, os traços que são novos. Lá para a página 57, Sofia volta-se outra vez ao velho e, sob seu olhar, o personagem começa a se movimentar, a ganhar vida. Rapaz, gente,
repetiu o gesto e o sorriso não se afastava dos lábios. O que era mais se afastava com a face do velho, que olhava um e outro, um tanto atônito, às vezes também querendo sorrir, mascarado pela inquietação. Sentado, as mãos sobre as coxas, baixava sempre a cabeça para beber um gole de cerveja. Apenas um olhar, uma intenção de sorriso, inquietação, um gesto característico, mas já se movimenta. As ações são narradas representando comportamentos, não são elementos isolados. O perfil psicológico vai sendo desenhado. Mais adiante da página 59, diante da revelação de Raquel, quero ser uma prostituta, a narrativa volta mais uma vez o olhar ao velho. Quatro árvores estariam mais consoladas pelo vento, e todos, porém, que revelavam absoluto abatimento do velho feito. Enterrava a cabeça no peito, as mãos cruzadas entre as pernas abertas, e permanecia imóvel, com mobilidade insólita, significava, ao mesmo tempo, presença e distância, não objeto, ou a aproximação mais verdadeira da dor e da compreensão, seguir. O narrador, neste momento, sofria, coloca o leitor agora mais em contato também com os sentimentos que aparentam, expressos nos gestos, um seguir. As palavras começam a se mover, o texto começa a passar, embora ainda de maneira possivelmente confusa para o leitor, a gênese do personagem que aqui já pulsa, já sofre, já é, já existe. Não se ouviam ruídos nem a música dos cabarés, mas o velho, saindo do corpo em que se encontrava, num gesto que lembrou os sonhos afinado e grotesco de um instrumento no meio da orquestra, meteu a mão no prato e revirou um grande pedaço de queijo, enchendo a boca desagitada e dolosamente. Mastigava com um pouco de força, deformando a boca. Não esperou sequer que a comida descesse pela garganta. Tomou um pouco de cerveja e bebeu. É o próprio personagem, que, embora ainda sob o olhar de sofrer, lançado agora a cena da cena do palco, quem vai no foco da luz, com tanta fechada em doce, dando ordem ao esforço, ao caótico e caracteriza a gênese do Pepe Alvarenga. Vai saindo do corpo, humanizando-se até quando, e seus gestos o vão construindo. As frases vão se apresentando, depois os movimentos iniciais levam ao nome. O Bial tem fome. A gargalhada, a imensa gargalhada de Jeremias, espantou. Ele ouvia a frase de Sofia, seguida de uma foto do velho. Sem entender a alusão dele machado, Raquel olhou estranhamente para os dois. Mas enquanto o velho enchia outra vez o copo de cerveja, deixou um pequeno sorriso encantar os lábios. De certa forma, gostava da expressão. O Bial sabe fazer coisas. Disse e aproximou-se do companheiro. Sofia olhou de viés para Jeremias, lembrando-se do Rubião, Cristiano Maria, Freitas e Carlos Maria, e sobretudo da outra Sofia, a linda de Bola. Que haveria ela de pensar no instante daquele? E o velho continuava horas ainda a devorar o queijo e a beber a cerveja. Vamos, Rubião, mostra a eles o que sabe fazer. Ele levantou o rosto curto, com o bigode sujo de espumas, imitando o sorriso e limpando os lábios com a língua. Você fala comigo? Raquel colocou a mão no seu ombro. O que haveria de ser? Meu nome é Alvarenga. Por que me chamam assim? Aqui fica a pergunta lançada ao ar para os demais personagens e para o leitor. Nesse trecho, também, a relação do personagem com Raquel vai se modificando ao olhar do leitor. Não mais apenas um acompanhante pousado de prostitutas, mas um companheiro de caminho. O narrador ou o organizador vai, no meio do diálogo, fazendo um uso sofisticado das marcações para ir apresentando traços ao perfil físico do personagem, dando-lhe um bigode, por exemplo, construindo uma identidade. É o próprio personagem que afirma o seu nome, começando, assim, a destacar-se das sombras de Juliano e do Cachorro. E se apresentando como um outro, que os demais personagens ainda estão começando a conhecer, assim como ele. É Raquel quem, na página 60, joga o Alvarenga para frente, dessa vez quase literalmente, no palco, e lhe pede que se apresente, que se defina, saia da ambiguidade que os dois nomes têm. Alvarenga Rubião, mostre a ele suas habilidades.
o velho da menina. Riu e repetiu a palavra nova duas ou três vezes, apenas para ele. Contou que vivia sozinho com um cachorro no quarto de pensão. Isto é, precisava escondê-lo porque a hospedeira não gostava de animais nos aposentos. Sobretudo o cachorro, que colocava em risco a saúde dos outros hóspedes. O bicho era bem comportado, com latia, não dormia, obedecendo a todas as ordens do tempo. Sofia já de mês contribuiu também com seu olhar para ir para uma nova arena para o leitor de um leitor de guerra, marcador colado ao ponto de vista dos personagens. Enquanto ele falava, Raquel serviu mais uma cerveja e mais queijo, mesmo sabendo que estava perdendo sua própria alimentação. Sofia e Jeremias esqueceram o enfado, interessados na figura ali atrás, conversando e conversando, ganhando animação, mesmo que os gestos fossem deselegantes. As características do personagem vão sendo melhor definidas, ele vai ganhando animação, mesmo que os gestos fossem deselegantes. O mesmo que aqui me chega como recurso narrativo, para não lançar luz demais, não ofuscar o leitor, não tirar seu espaço de cúmplice na construção, pois o personagem ganha uma animação, não o mesmo que, mas inclusive, principalmente, por seus gestos de celebrante. A varinha já tem nome, perfil físico, e o narrador, ainda de forma imediata, pelos olhares dos outros três personagens, vai estabelecendo também o perfil psicológico. Chamamos de qualquer, apenas um nome, uma ideia nebulosa e um velho. Trata-se de alta renda, um ser singular, único feito cada um de nós. Outro texto da narrativa, página 61, coloca o leitor em contato com agendas e gestos que vão caracterizar o varinha em massa na creche, quando ainda é coadjuvante, e se aprofundar em seguir uma sombria noite secreta, quando se transforma em protagonista. Trata-se da cena com o personagem fazendo a performance de como arrastar o cachorro com quem vivia no barco de pensão. A varinha balançou a cabeça. Pobre, cachorro, entendia, mas a princípio não mostrou habilidades. Queria que o bicho ficasse em pé nas patas traseiras, o focinho da contrária. Começava aí o exercício. Demonstrava, faça assim e assim. Dependendo dos gestos, o bailarino balofo, o velho caminhava nas pontas dos pés pelo quarto. Assim, faça assim, repetia. O animal não saía do lugar, espiando. Mesmo depois de beber o vinho da assistência, o cachorro conseguiu, ainda que telestramente, andar nas patas traseiras. No entanto, para que ele ficasse em uma função levantada, a varinha precisava oferecer um pedaço de carne, pendurando um cordão e suspensa, obrigando-a a governar. Raquel bateu com a mão na mesa e foi até o gerador, retirou mais duas cervejas, enchendo todos os copos, fazendo comentários, dizendo: mas você ainda não mostrou como fez para que o cachorro alcançasse o equilíbrio. Não precisa, basta que ele saiba o que conseguiu. Jeremias pediu: mostre a varinha, mostre. O velho saiu da cadeira, do pé, apanhou uma garrafa vazia na mesa. Pouco e uma figura extravagante. Ficou na ponta dos pés, colocou a garrafa no nariz e abriu os braços. Deu os primeiros passos, a garrafa balançou e ele conseguiu, andando e andando, mostrando um certo tipo de arrogância e surpreendentemente beleza. Enquanto vai sendo criado pelas próprias ações, pelo olhar dos outros personagens, a varinha vai sofrendo alterações. Percebe-se que o narrador organizador, o oculto, o implementado. Quando a varinha aparece de novo lá pela página 73, junto aos soldados da pátria com Cristo, marchando para o centro da cidade ao sol da manhã. Formaram um cortejo. À frente é o varinha do tenente, com o cachorro no braço, soprando a corneta e reservando um penetrar. A corneta que aparece aqui pela primeira vez, apresentada aparentemente de forma casual, depois vai evoluindo também a sua função como elemento de composição do personagem, tendo já em seguida a parte do 74 reforçada a sua importância, o seu poder na caracterização. Alvarenga soltou novamente a corneta e, desta vez, o silêncio e a expectativa estavam por completo a valoria. A partir desse momento, Alvarenga praticamente sai de cena. Os protagonistas do romance continuam se desenvolvendo.
desenvolver, a crescer, se relacionar, puxar um fio de luz. Apesar de já bem caracterizado até aqui, todo o conhecimento prévio que o autor tem dos personagens do Peter Pan, que costumam registrar imagens, perfis, anotações, Carneiro parece não acreditar em personagens totalmente planejados. Nos diz em seu Escrevente da Ficção que até as obras planejadas, palavra a palavra, podem ser surpreendidas. Surpreendidas e surpreendidas, pois lá pela página 192, a varinha até aparece, e nesse momento o narrador organizador, mais uma vez sobre o olhar e rapido, além de prosseguir no desenvolvimento do personagem, começa a desvendar para o leitor algo da natureza da relação entre os dois. Ela viu, e ela observava através de mim, e ela observava através dos cílios, um riso bem próximo da gargalhada, mostrando as gengivas roxas, porque esqueceu de colocar a minha boca. A boca, ela descobriu, parecia um buraco escuro, e a língua, igualmente roxa, dava a impressão de uma cobra que se mexia com rapidez na boca. Saborejava o corpo, satisfeito. Ela, apesar da estranha sensação de desmaio, acompanhou o movimento, embora apenas os lábios se alterassem. Sentia compaixão por aquela figura medonha e se esforçava para tirá-la da agonia, e imaginava como era esquisita a impulsão de dormir com o homem dali. Mas se acostumara com ele, acostumara-se de tal forma que perdeu o sono quando não apareceu, o que era muito raro. Alvarenga chegava no Etialca, sentava no banco à frente da pensão e ficava a madrugada toda tendo a subir e descer com vagabundos, mendigos, operários, estivadores, estudantes, os tempos que ofereciam, aguardando a Deus. Ia na barraca da calçada oposta, tomava uma bebida e fumava um cigarro, voltava ao quarto. Essa relação de dependência com o terror, essa função de guardião de Raquel, que Alvarenga toma assim, agrega a complexidade do personagem. Alvarenga já está bem definido, poderíamos parecer que era por aí e que apenas cumpriu o destino determinado até aqui pelo autor. Mas para que a regra, durante o processo criador, muitas alterações podem merecer frutos. Isso vai ficando claro nas páginas 202 e 203, pelos olhos de Jeremias e Sofia, o narrador vai mostrando ao leitor que ele ainda não conhece a varinha como pensava que conhecia. Escutamos gritos, embora anunciando no megafone as prendas e ofertas na casa comercial, a varinha parou com uma placa enorme pendurada no pescoço, olhou-nos, a cara pintada e a boca de palhaço, ainda toda amarrotada, muito suada. Protegeu-se na parede, um chapéu colorido, e desceu, esfregando as pernas, o sol reverberando nos prédios, nas árvores, nas pessoas, nos carros. Sentado no banco, a varenda ficou entre os dois, satisfeito com o que repousava, impossibilitado, porém, de passar o resto da festa devido à pintura, e o suor escorria pelo nariz. Passando, as pessoas não se contavam com o palhaço, conversando com estranhos, grato e sério. Mesmo num palhaço anti-mágico, anti-pedro e anti-engraçado, calou e soarento. Um palhaço grave e sério, anti-mágico, anti-pedro e anti-engraçado, calou e soarento. E reafirma na vida sem mágica e voz própria a missão do humor. Não me atendo do trabalho do palhaço, ele disse. O que não quero é que Raquel faça a animação. O Raquel, aparenta se faz palhaço, contemplado, sempre em seu posto, sentado numa cadeira e num plano na calçada, em frente à pensão que ela recebe dos homens, vigilante. É com essa imagem de aparenta que nos despedimos dele em nossa creche, comovidos com aquela figura singular, humana, complexa. Ele não é protagonista em nossa creche. Não aparece mais nas 43 páginas do Rádio Romance, mas gravamos ele conosco no espírito, imaginando o que mais esse personagem tão rico poderia ter sido, poderia ser. E é com alegria de quem encontra um amigo que se conheceu pouco, mas que se gostaria de ter conhecido melhor, que 22 anos depois, em 2011, na abertura de Seria uma Sombria Noite Secreta, uma atmosfera de uma vez e ao tempo da ficção, nos deparamos outra vez com nosso amigo, e apesar de tantos anos passados, porque nos foi tão bem apresentado na sala de festa, que pronto, permanecemos.
dia sempre quente e quase terminava, Alvarenga estava ali ao pé da escada, na ponta dos pés, a boca aberta, foca gorda e amestrada, a gorjeta na mão, esperando o peixinho dourado de chocolate. Nosso amigo cresceu e apareceu. Já não é mais o Wesley Menino, o rosto nas sombras ou o bode de olfato. Já tem um mulher. O escritor também sentiu, feito a gente, leitor, que o personagem prometia muito mais, merecia mais espaço. E o promoveu a protagonista para que seu aprofundamento enquanto personagem fosse realizado. Alvarenga continua ali, ao pé da escada, corpo, na ponta dos pés, a corneta na mão, durante esses anos todos para a reunião de Raquel. Agora, tão amestrado como seu cão em maçã creste. Mas o autor recorda a imaginação e o cão amestrado vira foca, o focinho levantado se muda em boca aberta, o pedaço de carne usado como incentivo se transforma no peixinho dourado de chocolate. Carneiro volta nos advertindo no segredo da ficção, que até que o personagem tome forma, precisamos escrever milhares de palavras, centenas de páginas. E é com esse fôlego que o escritor se joga em empreitada. A trajetória da Alvarenga vai se estruturando lentamente, não mais apenas um nome, um ser. O personagem vai evoluindo com a ajuda da memória e da observação, trabalho, muito trabalho, alguém que se destaca com braços visíveis, claros e que, por fim, ganha autonomia psicológica. Fico convido os que se sentirem provocados a conhecer melhor a Alvarenga, a se debruçarem nas páginas de Serena Sombria de Cerveja, onde vai encontrar uma Alvarenga ainda mais rica e complexa na história do Calendor e da prostituta Raquel, que vive um amor desencontrado e confuso. No novo romance, a Alvarenga repete sempre a maravilha de estar prazeroso e inocente no sangue. Vive para proteger Raquel. Apesar da protagonista, vive sem palavras. Raquel, em nome por ele, é capaz de, mesmo ao vê-la realmente nua, sofrer a maior decepção por ela não lhe oferecer um vestido de chocolate em agradecimento a cada um e vai à pensão para o seu poder público. É um romance marcante, forte, cheio de uma poesia que é o Alvarenga e Raquel nos deixam entender nos desdobramentos de suas histórias, mas sutileza dos recursos narrativos através dos quais Raimundo Carneiro nos dá acesso ao mundo interior e caótico que forma a mente desses dois seres atormentados. Atormentados e sofridos, mas profundamente humanos. Eu estou jogando na casa, eu não gosto disso. Eu me choro, eu sou jogador.
choro é a expressão da sua alma. E então, agradecemos a todos. E amanhã continuaremos o seminário.